Fala pessoal, eu sou Rafael Razera e nós vamos resolver uma questão de sistema de equação do primeiro grau com duas variáveis. É a questão número 29 da prova de matemática da Polícia Militar do Estado de São Paulo do ano de 2022. Foi a segunda prova que teve em 2022. Antes de começar o vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de ativar o sininho de notificações, deixar o seu like se você gostar do vídeo e compartilhar com seus amigos. Também não esqueça de comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo e da questão. Então vamos lá! Ana e Bia são crianças e possuem moedas de R$1 em seus cofrinhos. Certo dia, Ana deu para Bia a mesma quantidade de moedas que Bia tinha. E, em seguida, Bia deu para Ana a mesma quantidade de moedas que Ana tinha. Após essa operação, as duas crianças ficaram com 32 moedas cada uma. Bia tinha inicialmente... Bom, pessoal, eu quero saber a quantidade de moedas que Bia tinha inicialmente. É o que eu quero saber. Então está dizendo que Ana e Bia são crianças e possuem moedas de R$1 em seus cofrinhos. Certo dia, Ana deu para Bia a mesma quantidade de moedas que Bia tinha. Aqui, pessoal, eu vou atribuir a quantidade de moedas que Ana tinha de A e a quantidade de moedas que Bia tinha de B. Então, vamos colocar aqui a Ana. Está dizendo que Ana deu para Bia a mesma quantidade de moedas que Bia tinha. Isso significa que a Ana vai ficar com a quantidade de moedas que ela tinha, que eu chamei de A, menos a quantidade de moedas que a Bia tinha, que eu chamei de B. Então, a Ana é igual a A menos B. E aqui, pessoal, a Bia... Ela vai ficar... Se Ana deu para Bia a mesma quantidade de moedas que Bia tinha, ela vai ficar com a quantidade de moedas que ela tinha, que eu chamei de B, mais a mesma quantidade de moedas que ela tinha. Ou seja, a Bia vai ficar com 2B, duas vezes B. E, em seguida, Bia deu para Ana a mesma quantidade de moedas que Ana tinha. Então, agora, pessoal, a Ana vai ficar com... Se Bia deu para Ana a mesma quantidade de moedas que Ana tinha, ela vai ficar com as moedas que ela tinha, que é A menos B, mais a mesma quantidade de moedas que ela tinha, que é A menos B. Então, mais A menos B. E a Bia? A Bia vai ficar com a quantidade de moedas que ela tinha, que é 2B, menos a quantidade de moedas que a Ana tinha, que é A menos B. Então, é menos, aqui eu vou colocar entre parênteses, A menos B. Então, aqui, pessoal, a Ana, ela vai ficar com A menos B mais A menos B. A mais A, 2A. Menos B menos B, menos 2B. E a Bia? A Bia vai ficar com 2B menos, abre parênteses, A menos B, fecha parênteses. 2B menos, abre parênteses, A. Aqui, pessoal, na multiplicação de sinais diferentes é negativo. Então, menos A.
menos menos b. Na multiplicação de sinais iguais é positivo, então é mais b. A Bia ela vai ficar com 2b menos a mais b, 2b mais b, 3b menos a. Portanto, pessoal, após essa operação, a Ana ficou com 2a menos 2b e a Bia ficou com 3b menos a. No enunciado está dizendo que, após essa operação, as duas crianças ficaram com 32 moedas. Então, eu vou colocar aqui a Ana. Ela ficou com 2a menos 2b. Se as duas ficaram com 32 moedas, 2a menos 2b é igual a 32. E agora, pessoal, a Bia. A Bia ficou com 3b menos a. E 3b menos a é igual a 32 moedas. Então, pessoal, observe que aqui eu tenho um sistema de equação do primeiro grau com duas variáveis. A, quantidade de moedas que a Ana tinha, e B, a quantidade de moedas que a Bia tinha. Onde eu consigo descobrir os valores de A e B, substituindo os valores nas equações. Então, aqui eu tenho a minha primeira equação. E aqui eu tenho a minha segunda equação, onde eu consigo descobrir os valores de A e B, substituindo aqui nas equações. Eu vou começar com a primeira equação, 2A menos 2B, que é igual a 32. Eu vou isolar aqui A, ou a quantidade de moedas que Ana tinha. Então, pessoal, A é igual a 32. O 2B ele está negativo, passa para o outro lado do sinal, positivo, mais 2B. E o 2 ele está aqui multiplicando, passa para o outro lado do sinal, dividido sobre 2. Então, A é igual a 32 mais 2B sobre 2. Aqui, pessoal, eu consigo simplificar. 32 dividido por 2 é 16. E 2B dividido por 2 é mais B. Portanto, A é igual a 16 mais B. Agora, pessoal, na segunda equação eu tenho 3B menos A, que é igual a 32. Então, eu vou substituir o valor de A que eu isolei. Aqui, pessoal, 3B menos A, eu vou colocar entre parênteses, então, abre parênteses, A é igual a 16 mais B. 16 mais B, fecha parênteses, que é igual a 32. 3B menos, abre parênteses, 16 mais B, fecha parênteses. Aqui, pessoal, menos 16 na multiplicação de sinais diferentes é negativo. Então, menos 16 menos mais B na multiplicação de sinais diferentes é negativo. Menos B, que é igual a 32. Aqui, pessoal, 3B menos B, 2B, que é igual a 32. O 16 ele está negativo, passa para o outro lado do sinal, positivo, mais 16. Então, B é igual a 32 mais 16, 48. O 2 ele está aqui multiplicando, passa para o outro lado do sinal, dividido sobre 2. Então, B é igual a 48 dividido por 2, 24. Ou seja, B, a quantidade de moedas que Bia tinha inicialmente, é de 24 moedas. Pessoal, vamos aproveitar aqui e verificar a quantidade de moedas que a Ana tinha. Para isso, eu substituo o valor de B que eu descobri aqui nessa equação. Então, a Ana, ela tinha 16 moedas mais B
que são 24 moedas. Portanto, a Ana, ela tinha 16 mais 24, 40. A Ana tinha, inicialmente, 40 moedas de 1 real. Ou seja, pessoal, Bia tinha, inicialmente, uma quantidade de 24 moedas de 1 real. Vamos aqui analisar as alternativas. Alternativa A, 24 moedas. 24 moedas, alternativa correta é a alternativa A. Bom, pessoal, essa questão trata-se de uma questão de sistema de equação do primeiro grau com duas variáveis. Essa foi a questão.